Quem? O quê? É o PC aí? É. Deixa eu ver isso aí, deixa o Thiago ir com ele aqui, buscar que a ficha não, os caras não vão fazer, mano. Thiago, faz com ele. Você tá entendendo, os dois não vão fazer, o cara quer parar agora, mano. Quem quer parar? É o cara. Ele vai ser parado, senão não me deu. Ô, Véu. Escuta, e aí? Tá bom, você tá ouvindo. Melhor.